Olha só, galera, onde eu tô agora. Meu Deus. Vou descer aqui, galera. Esse é bom. Fundo, fundo. Que? Luiz. Dobrado, Luiz. Aí, como você acha que eu devo salvá-lo? Eu vou salvá-lo, galerinha. Eu vou salvá-lo. É forte, tô... Muito forte. O quê? Tá vivo ainda, cara? Tá. Ai, que bicho feio. Nunca vi uma libélula. Olha o olho como é grande. Ai! Tadinho. Ó, vou botar aqui no meu... Aqui pra ele ir embora. Ó, mas não se acostuma com isso, tá? Que eu fui contra a natureza. E não morde meu joelho, por favor, tá? Não, vou botar aqui. É. Isso. Agora não. Domesticou. Ah, vou te jogar de volta para aí. Acho que tá molhado. Voou. Acho que nem deu pra aparecer aqui. Isso, vão embora, vão. Isso. Vão embora. Lá, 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 agora a cachoeira é minha! Todo mundo foi embora, agora eu tô aqui sozinho, né? Só porque vai chover. Vai chover, né, pá? Melhor a gente ir embora, não é? Mas olha só, galera, essa cachoeirinha. Ai, que bonita, né, pá? Melhor contei. Embora? É, galera, eu tenho que ir embora, mas olha só. Melhor lugar aqui
de Nova Friburgo. Eu amo Nova Friburgo. É, não tem quem vai fazer o que, né? É a vida. Olha como é que tá esse tempo aqui. Será que vai cair no toró? Tem que ir, né? Fazer o que, Gus? A mulher que manda, né, Gus? Fazer o que, né? Ah, muito bom esse place. Fazer o que, né, galera? Fazer o que? Ai, como eu queria ficar aqui. Não podemos ficar mais. Vou pegar aqui. Cachoeira só nossa. É só nossa. Ai, ô bicha branca, hein? É, Luiz. Fazer o quê? Que lugar magnífico, cara. Que lugar magnífico. É o que ele dá, né? Vamos embora então, né? Fazer o quê? Valeu, galera. Voltar. Aí, essa vai ficar tudo aqui. Eu sempre tô fazendo isso, tô gravando o vídeo do final pro início. Meu Deus. Não tá nem pra chuva, né? Vamos. Aqui, ó. Fique o início. Ui. Crap. Que é o início da trilha. Cachoeira da Santa. Caledônia.